Canal Fagner Tech Vintage. Pois é, galerinha, vocês estão vendo o MK2 e abaixo dele vocês estão vendo o meu LG LM-U1350A. Galera, ultimamente é só MK2, MK2, 999 e nada do LG, né, galerinha? Às vezes a gente esquece que tem o LG, só que o LG é um aparelho que eu gosto muito. Ele divide opiniões, tem gente aí que não curte ele, tem gente que não gosta, mas eu gosto muito desse aparelho, galerinha. E de praxe, né, galera? Faz tempo que eu não faço aquele videozinho com ele, né? Fazendo um barulhinho com o nosso LG. E nós vamos mostrar aí a pancada da máquina, galera. Vamos colocar uma música aqui. Ele tá lendo o CD. Bora lá. Dá aquela aumentada no LG, hein, galera? Thank you.
Caramba, galera, vocês não têm noção. Olha, pra vocês terem uma ideia, eu acabei de mudar pra esse apartamento. A gente tem que tomar cuidado com o volume aqui. Por isso que às vezes eu não faço esse tipo de vídeo, galera. Mas olha, quem pensar que esse bichinho aí é ruim, não tem qualidade, é fraco, galera, eu vou te falar, viu? Bate de frente aí com a máquina aí, ó. Não vou dizer que é mais forte que ele, mas bate de frente, hein, galera. O bicho bate muito, gente, bate muito. Só que ele eu ligo mais em volumes maneiros, né, galerinha? Igual eu faço com o MK2, né? O ruim de morar em apartamento é isso, né, galera? Mas graças a Deus, o apartamento é meu, então a gente tem que tomar cuidado, né? Mas beleza, gente. Conversas à parte aí, o nosso LG tá filezão aí no CD. Show de bola. Valeu, galerinha. E até o próximo vídeo.